Foi muito giro. Nós não estávamos à espera que houvesse assim esta receptividade com tanta gente. É assim um mar, é festas do mar, mar de gente incrível. E foi, para nós foi muito emotivo. Foi muito bom. Respondeu às vossas expectativas? Sim, sim. No início estava como é normal. Há provavelmente muita gente que ali está não conhece alguns dos nossos temas, os mais conhecidos, a Morning Sun e agora a Invisible Boy e a Backyard Girl também. Também estas, tanto a Morning Sun como a Backyard Girl estão em novelas. Mas foi aquecendo. Era 8h30 da noite, foram aquecendo. Acabam de jantar, não estão ainda com grande... Foram aquecendo e sim, foi muito giro. Importante para vocês quando estão no palco? É imensamente importante. Não é condição prioritária, mas claro que sim, quando tens essa receptividade do público é excelente. É a cereja no bolo. É que vão guardar deste concerto aqui em Cascais? Olha, vamos guardar a memória de uma noite que, apesar de ter ameaçado chover um bocadinho, tornou-se de repente uma noite muito agradável e de repente o agosto voltou e vamos certamente ficar com a imagem de um sítio extraordinário, lindíssimo, não é? Esta baía, com gente até perder de vista. Foi um público competente. Foi um público, não, foi fixe. Foi... Terminamos que... cheíssimos. É verdade. Terminamos, a partir do meio do concerto estava. Não se pode pedir mais. É isso.